Mais um vídeo! Que demais! Pessoal, agora você vai ver como que essa mentalidade que foi colocada na cabeça de algumas pessoas, que o Estado tem que prover tudo, que o Estado tem que fazer tudo pela pessoa, como que essa mentalidade foi colocada na cabeça de algumas pessoas. A grande verdade é que durante muitos anos, muitos políticos disseminaram essa ideia, né? Que o Estado era provedor, que o Estado era o salvador da pátria, tornando assim muita gente dependente do Estado e, é claro, eles se beneficiando dessa situação. É aquele negócio, né? Quanto mais dependente a pessoa fica, mais imóvel diante da situação ela também fica. Por quê? Porque ela sempre fica esperando que alguém vá solucionar o problema dela. E esse argumento de que o Estado vai cuidar de tudo, vai prover tudo, é muito usado na questão do armamento. Quer dizer, armamento não, né? Desarmamento. Você pode observar, sempre que você pergunta pra pessoas que são contra o armamento, o que que elas falam? O caminho não é a pessoa ter arma, é o Estado prover mais segurança pública. Só que essas pessoas esquecem que, por mais que o Estado queira prover mais segurança pública, que não é o caso, até porque tem prioridade no governo, né? Como fazer uma inauguração de um letreiro. A foto deve estar aí na tela, da inauguração do letreiro. E se você está se perguntando, nesse momento, quanto custou esse evento, isso não importa. Até porque a cultura não tem preço. Essa é a frase mais usada hoje para poder justificar o gasto do seu dinheiro e do meu dinheiro. Mas enfim, mesmo que tivesse esse investimento na segurança pública, não tem como ter um policial do seu lado 24 horas por dia. E outro ponto também, a gente tem que ter o direito de se defender sem precisar ficar dependendo do Estado. Isso é um direito de cada um. Só que a gente vai ver agora como que ficou a cabeça de certas pessoas depois de absorver tanta mentira e maluquice desse pessoal que fala que desarmar a população vai diminuir a violência. Então se prepare para você ver memes que vão fazer você rir bastante agora. Eu acho que a gente só precisa de armas quando a nossa vida tá em risco, né? É verdade. Só que tem uma incoerência aí. Se a pessoa é contra, como que ela vai ter uma arma quando ela estiver em risco? Já começou maravilhosamente bem, né? Esse senhor que vocês estão vendo aí na tela, ele é advogado e especialista no quesito no assunto armas. E olha só quanto meme ele vai tirar desse vídeo. E existem vários fatores que levam a nossa vida ao risco. É. E um deles é a violência. Inclusive, não é só o crime que mata, não, né? A polícia também mata. É verdade, é. E mata muito mais do que o crime. O melhor é a cara dele. Ele deve estar que nem o Naldo agora. Oh, shit! De onde você tirou esses dados? Então, eu acho que a ideia é tirar as armas e da educação, gente. A gente precisa de educação, a gente precisa de uma sociedade que não seja machista, porque aí eu não vou estar sentindo a minha vida em risco. Não vou precisar ficar preocupada com um homem. Tá vendo? Agora o problema da sociedade é o machismo. Não é o vagabundo que vem com a AK-47 apontando pra você, não. Maior do que eu, ou independente disso. Não é possível. A gente precisa de educação, educar os homens, educar as mulheres, educar as pessoas brancas, principalmente, educar a polícia. Ela quer educar todo mundo, né? É muita educação, se é que você me entende. A gente não precisa de armas pra viver nessa sociedade. Uhum. Bom, a Polícia Militar de São Paulo, você me falou que ela mata mais do que a criminalidade? Mata. Esse dado você tirou da onde? De algum lugar tem por aí, viu? Agora de algum lugar que tem por aí, não. Você sabe quantos embates a Polícia Militar teve o ano passado? Gente, a Polícia Militar, ela mata na calada, na verdade, né? Se uma pessoa tiver arma, primeiro... Se a pessoa tiver arma, pelo menos ela tem que ser uma pessoa branca. Porque se uma pessoa preta, a polícia também vai confundir com um bandido. Que? Porque você disse que... Você tá sendo racista. Por quê? Eu tô sendo racista, polícia vai sou ser... negra. Mas você tá sendo racista. Não, tô passando... E o fato de você ser negra não quer dizer que você possa ser racista? Você tá sendo... Por que que a polícia vai confundir um negro... Eu tenho vários amigos negros que são exímios atiradores e andam armados. Eu tenho amigos que são policiais negros e ela vem falar que a polícia vai ter problemas com negros armados. Então como que eles entraram pra polícia? Agora bugou minha cabeça. É uma genialidade, né? É o Einstein da Shopee. Não é possível, cara. Eu não tenho nenhum problema com isso. Tá, mas a polícia com certeza vai ter. Aí fica a pergunta, de onde ela tirou isso? Mas quando você postua desse jeito... De ter arma é um direito humano. Você acredita que tanto o uso da arma como também os malefícios que ela pode trazer também fazem parte da responsabilidade da pessoa? Quais são os malefícios que ela pode trazer? Você pode, por um acidente, acabar se machucando, por exemplo. Você pode ter uma arma, você pode ter uma criança dentro da sua casa e essa criança acabar pegando essa arma e engatilhando ela sem querer e dando um tiro, sabe? Ou machucando alguém.
você pode ter uma pessoa, por exemplo, tivemos o caso recentemente na escola que um menino com 13 anos pegou uma faca e foi pra cima da professora, e entendo que... Ah, belo argumento. Então agora vamos passar a proibir facas. A arma nessa tipificação talvez seja diferente, não sei. Tá. Mas por arma em si, isso pode ser uma coisa danosa, porque ao mesmo tempo em que ela pode te trazer a proteção, ela também pode te trazer o dano pra sua integridade física. Vamos dividir a tua pergunta, por favor, tá? Por favor. Em duas respostas. A primeira, segurança de crianças. Sim. Existe um estudo que você, não sei se você conhece. Por favor, ele está publicado no livro do Bené Barbosa, né? Que é um livro muito interessante, curtinho, chama Mentiram para Mim sobre o Desarmamento. Ele aborda justamente isso. As três maiores causas de acidente com crianças são afogamento, sufocamento e choque elétrico. Isso representa mais de 80% dos casos com acidentes com crianças. Então, por causa disso, seria muito mais natural a gente falar que, olha, você comprar uma piscina é perigoso. É. Tudo requer, né, os cuidados necessários, e a arma de fogo também. Então já sabe, né? Não leve mais o seu filho em um clube, porque lá tem piscina. Não só piscina, mas tem um segurança armado na porta para poder proteger a sua família. Olha só que perigo, segundo esse pessoal aqui. Bom, a primeira coisa que me passa a cabeça é o ataque que teve na semana passada a uma escola, em que o menino entrou a faca e matou uma professora. A primeira coisa que eu pensei foi, se esse menino tivesse uma arma, se ele tivesse conseguido uma arma, se o pai dele tivesse uma arma, ele tivesse acesso. Ah, agora esse pessoal, eles vão começar a agir com suposições. Se ele tivesse uma arma, se ele tivesse um carro, se ele tivesse um caminhão, ela fala como se hoje fosse a coisa mais difícil a pessoa conseguir uma arma ilegal. Na verdade, a proibição, ela só contribui para que mais vidas fiquem em perigo. Eu vou fazer também uma suposição aqui. Se as armas fossem liberadas e essa professora tivesse uma arma na bolsa dela, não teria acontecido essa fatalidade. Já que ela gosta de dar suposições, né? Olha aí, agora fica com essa. Qual seria o estrago que ele teria feito dentro da escola? Meu Deus do céu. Então vamos lá. Esse é um grande mito do armamento, né? Esse menino não entrou, como você bem falou, ele não entrou com uma arma, entrou com uma faca. Que todo mundo tem em casa. O criminoso sempre vai ter acesso à arma de fogo. O que nós estamos debatendo aqui não é o criminoso ter acesso à arma de fogo, que isso o criminoso já tem. Esse menino, se ele quisesse comprar uma arma de fogo, ou ter acesso a uma arma de fogo, ele teria acesso de uma maneira muito fácil. Ele vai numa boca de fumo, nessas feirinhas do rolo da madrugada. Tem um livro de um estudioso que se chama John Lott Jr. É um americano que é o cara que mais estuda sobre legislação de armas no mundo. O professor John Lott fez uma extensa pesquisa e os Estados Unidos, acho que é o campeão desses ataques com armas de fogo em escolas, em shopping centers. E ele descobriu o seguinte: 94% dos ataques acontecem em áreas que a gente chama de gun-free zone. São áreas onde não deveriam existir armas de fogo. Só que o criminoso não está preocupado em cumprir a lei. Quem acaba cumprindo a lei é o cidadão de bem. Esse não entra nessas áreas com arma de fogo. E o que isso gera? O que isso gera é que... O cara vai nessa área. Esses criminosos procuram exatamente, em 94% dos casos, as áreas que ele sabe que ele vai conseguir fazer o maior número de vítimas sem ser revidado, sem ser confrontado por ninguém, porque ninguém está armado. Só que daí você cria uma regra que a única pessoa, que é a regra legal, que a única pessoa que vai cumprir é o cumpridor da lei, é o cidadão de bem. Uhum. O criminoso nunca... cumprir isso. As leis, elas infelizmente, elas são brandas. Elas aí não são... Aí nós concordamos em gênero integral. As leis penais são brandas, a lei de execução penal é uma vergonha. Nossa. Mas a gente está falando de acesso a ferramentas, acesso a meros objetos. Se a arma é um mero objeto. Mas a arma não é um mero objeto. É um mero objeto. Ela se é você um objeto comparar... na minha mão e na sua. Se você Agora... Na mão do bandido, ela não é um mero não, objeto. Na mão do bandido, é um elemento não. de opressão. Mas se você comparar, e o que a gente está falando é o teu exemplo de uso indevido, de momento de descontrole, um caminhão mata muito mais gente. Se eu jogar uma carreta Scania em cima de uma multidão, eu vou provocar muito mais mortes do que com uma pistola. Eu vou matar provavelmente 40, 50, 60 pessoas, como já aconteceu, e uma arma vai matar quantas? Então,
é aquela ponderação dos benefícios e dos malefícios. E eu ainda acredito que os benefícios, as vidas que as armas salvam, são muito maiores do que esses casos de mera estatística. E se você não tem condição de manusear uma arma porque você perde o controle, vendo a sua arma. Aí entra a questão: quanto mais foi disseminado essa mentalidade que as armas trazem mais malefícios do que benefícios, mais os vagabundos agradecem. Porque você pode ter certeza, eles não estão preocupados com a proibição. Eles vão ter de qualquer jeito. E outra coisa, se começar a usar esse argumento pra não ter algo liberado, então vamos começar a proibir o uso de remédios. Porque se você ler qualquer bula de qualquer remédio, você vai ter um negocinho no coração. Porque você vai ver a lista de malefícios que ele pode causar. Só de você tomar aquele comprimidinho pequenininho. O exemplo disso é o Pavinato, da Jovem Pan. Esses dias ele tomou um remédio que era pra poder curar ele, pra poder melhorar ele. Um remédio que várias pessoas tomam, que é anti-inflamatório. Ele teve uma reação alérgica e ele quase morreu. Ele foi parar na UTI por causa desse remédio. Um remédio que centenas e centenas de pessoas tomam. Ou seja, uma substância que ajuda centenas e centenas de pessoas a melhorar de uma doença, de uma inflamação, de uma infecção, quase matou uma pessoa. Por causa disso, vai se proibir esse medicamento? Como que é feita essa ponderação pro remédio ser liberado no mercado, já que ele tem benefícios e malefícios? Se os benefícios, eles são maiores do que os malefícios, contando que os benefícios vão ajudar centenas e centenas de pessoas, o remédio é liberado no mercado. E no meu ponto de vista, teria que ser assim para as armas também. Hoje, o que faz que o vagabundo não entre no seu banco hoje e roube todo o seu dinheiro é um cara que fica com uma arma na cintura. Bom, fica aí, né, para reflexão. Bom, pessoal, comenta aqui embaixo o que você achou do vídeo, o que você acha a respeito desse tema. E a gente se vê aonde, pessoal? A gente se vê no próximo vídeo, seu animal.